esse canal. Aê. E o vídeo de hoje é a parte 3, onde o filtro vai decidir o valor que a gente vai comer, né? Isso, hoje nós vamos no Subway, que é o terceiro lugar que tinha na nossa roleta. Exatamente. Pra quem não assistiu, volta lá atrás depois. A gente já fez dois vídeos, isso, onde primeiro a roleta decidiu os lugares, uhum, e agora os valores, né? Isso, e hoje vamos no Subway, gente. Olha, estou ansiosa, viu? Faz tempo que a gente não vai no Subway. Faz bastante tempo. Tomara que caia um valor bom pra gente comprar bastante coisa. Exatamente. A gente tá dando uma olhadinha ali e o preço subiu, hein? Subiu, gente. A gente não tá muito barato, não. Tipo, mas assim, um combo com dois lanches tava R$74 que Nossa, eu vi. Que caro. Espero que a roleta decida um valor, pelo menos, porque as duas possam comer bem, né? Sim. Então, se vocês querem mais vídeos assim, não esquece. Clica bastante no gostei, se inscreve aqui no canal. E bora lá pra roleta. Bora lá. Já estou aqui com a nossa amiga roletinha, olha que bonitinha. E os valores estão bem caprichados, hein? 35 a 40, 40 a 45, 50 a 55 e 60 a 65. Gente, esse aqui tá ótimo, hein? Só lembrando que o valor é pras duas, tá? Exatamente. Então não é assim, tipo, eu com um valor e a Thalita com o outro. Vai ter que se virar com o valor que sair aqui. Tomara que caia 50, hein, mames? Gente, olha, cruza o dedinho aí, já faz seu palpite, o que você acha que vai sair. Vamos lá? Vou apertar aqui e foi. Vamos lá, gente. Tcharararã. Cadê, cadê, cadê? 60, 65! Nossa! Gente! Nossa! Meu, olha, vai dar pra comprar muita coisa, hein? Que bom! Alguns centímetros depois. Chegamos no Subway, gente. Olha, tá bem tranquilinho agora esse horário. E olha que é a hora do almoço, hein, gente? Tá? Horário do almoço. Pessoal, pensa tudo pelo delivery. E aí, estávamos aqui fazendo a cotação do valor, né, mames? Aham. Então, fazendo olha. Cálculos, mas tá tranquilo. Cálculos. Aí aqui tem combo, sobremesa. Gente, eu tava de olho na sobremesa ali no telão. Nossa, será tem um que lançamento? Vai dar pra comprar um? Esse aqui é um picolé? A Mamis quer o picolé de. Eles lançaram o picolé de negresco. Nossa, eu quero o cookie. Tem chips também, Thalita, que legal. Eu quero esse cookie de negresco. A gente pode pedir um de cada depois, né? É. Bom, o foco é o lanche primeiro. O almoço. Exatamente. Aí decidimos o quê? Vamos de BMT italiano, que é salame, peperoni e presunto. Vamos o de 15 centímetros, né, mamis? Não, porque 30 é muito, gente. 30 é muito. Um lanche já é assim. Pra Sim. mim, é muito. Exatamente. Aí vamos pegar um refri. E por enquanto é só isso, mamis? Ah, ou tem mais alguma é só, coisa? Né? Não tem batata, acompanhamento? Não tem, gente, batata. Que eu me lembre, não tem batata no Subway. Você tá de ponta cabeça, eu não consigo comer. É o diferencial, pode virar. É o diferencial deles aqui. A batata deles é essa daqui de... Ah, é um chip só. É. Que adicionar molho de uma maçã, batata. Né? Entendi. É isso. Mas aí sobra mais para sobremesa, então, né? Vamos fazer o nosso pedido. Hã? Nossa, gente. Bastidores. Aqui vocês não têm a batata, né? Ah, tem batata roast. Roast? Mãe, tem batata. É ali, ó, quadradinho. Hã? Ela é minha mãe. Tem aquela batatinha tipo triângulo. Não sei o nome. Qual é o valor que ficaria? Quanto? R$23,90. Ah, tá. Aí ou é o frango grelhado ou é o R$100. E qual é o valor só da batata? R$9. Vai querer uma? Ah, eu vou querer uma então também. Batata roxa. É. Galera, e olha só, conseguimos pedir bastante coisa, né, mami? Isso, a mocinha ali deu altas dicas aí pra gente fazer uns combos. Sim. Opa. Pra aproveitar mais, né? Então, olha só, pedimos essa batata roast, não sei como se fala, diferente, gente. Né? Com molho barbecue, uma bebida, Fanta Guaraná. E aí pedimos dois BMT, só que montamos diferente. O da Mamis tem queijo suíço
E o meu tem o queijo cheddar, porque eu amo, gente. Então vou provar já, querida. Vai lá, mami. Ele é um triângulo. É uma batatinha triângulo. Olha, que legal. Prova achei aí. Que tem uns palitinhos em cima. Eita, né, que massa. Bom? É diferente? Diferente. Diferente. Mas é bom. Bom, aí também pedimos, gente, sorvete Gala aqui pra provar aqui, ó. Las Mousse Chocolate. Que é novidade, e aí, né? Que é novidade, exatamente. E aí o valor total de tudo isso ficou em 55. Ou seja, a gente gastou ainda, né? Quase sobrou o valor. Dinheiro, olha. Sim, sobrou. Então, bora almoçar. Momentos depois. Gente, já saímos do Subway e aí eu fui buscar o sorvetinho e a moça confundiu. Ela colocou um combo de uma batata, um sorvete e um refri. Não era dois sorvetes. Então, olha, pegamos aqui um sorvete de Gala com negresco, mames. Deve ser bom, hein? Deve ser bom. Ele parece uma bolachinha, não sei, mas aquele sorvete bem fofinho. Então, aí vamos a provar. Gente prova. Se gostar, dá pra pegar mais um. Sobrou pra... dinheiro? É, então, olha, ele é de mousse de chocolate com cobertura de chocolate e pedaços de negresco. Nossa, vamos abrir tá então. Tá com uma cara abrir. Boa, hein? E a mami já vai provar aqui. Parece um biscoito, não tem parece palitinho. É, então, por isso que eu falei, ele parece uma bolacha. Olha só. Não é muito grande, não, gente. Olha só. Ó, ele é assim, tá vendo? Tá com uma cara boa, hein? Deixa eu provar aqui. Ah, gente, tá daqui massa. Eu acho que um já vai tá bom, viu? Porque hoje, olha, vocês estão vendo aqui na janela. Tá um tempinho chuvoso. Estamos até de jaqueta, porque esfriou. E agora o friozinho vem, né? E o friozinho vem, gente. Inclusive, comentem aí nesse exato momento como está o tempo na sua cidade. Prova. O que, que você achou? Achei ele bem cremoso. Eu ia soprar o sorvete. De costume, quem nunca, gente, assoprou o sorvete? Vai, fala aí que você já fez, que eu sei. Eu achei ele viu? bem cremoso. Cremoso? Mesmo. Mostra pra você ver. Parece uma mousse. Não sei, um creme. É. Mas tá falando aqui, ó, mousse de chocolate branco. Ah, então é isso. É verdade. Gostoso. Nossa, ele é bem cremoso. É. Bem cremoso mesmo. Eu dei uma mordida, ela já... Tô vendo que talvez eu vou ter que pegar mais um. Talvez. Talvez. Mas tá gostoso. Tá falado, né? Podemos dizer que ela gostou bastante, né, essa gente? Casquinha tá muito boa, gente. Muito bom, dou a nota de 10 de 10 pra ele. E agora que a mami terminou de saborear o seu sorvete, gente. O nosso, você também comeu. O nosso, sim. Tava gostoso, ele é bem cremoso. Eu acho que eu senti mais o sabor do negresco do que do Gala. Ah, eu senti dos dois, porque você sente o negresco, mas também tem aquela casquinha crocante do Gala. Então é muito bom. Então é gostoso. Eu dou uma nota de 10 de 10 pra ele. 10 de 10 também. Sim. O lanche também não tem nem o que falar, né, gente? Delicinha. Muito bom. Adorei que saiu esse valor. E agora, se vocês querem a parte 4, deixa muito like aí. Isso. Que a gente finaliza os 4 fast foods que a gente colocou no primeiro vídeo, né, Thalita? Isso. Já aproveita e se inscreve aqui no canal também. E se vocês não assistiram os primeiros, vamos deixar aqui, ó, os dois pra vocês assistirem. E é isso, gente. E aí? Um beijão. E até os próximos vídeos. Bye. Tchau.